Olá, tudo bom? Olá, Jaime. Que prazer estar falando com vocês. Igualmente, o prazer é nosso. Eu estou muito ansioso e feliz de falar com você mais uma vez. Falei com você rapidamente ontem, né? Hoje eu estou Isso. mais feliz ainda. Que bom estar aqui. Vamos falar de um trabalho que eu tenho muito carinho e muitas lembranças boas, felizes. Acredito que deva ter muito e nós queremos ouvir. Só para te situar um pouquinho na live, nós vamos iniciar falando do ano de 1996. Posteriormente, eu vou fazer algumas perguntas para você sobre a novela, né, enviadas para mim, outras que eu formulei, e ao final nós vamos falar sobre atualidade, ok? Perfeito, ok, maravilha. Ótimo. Então, no em 1996 foi o ano de Chica da Silva. E você anteriormente estava fazendo a novela Sangue do Meu Sangue no SBT. Você terminou essa Sim, novela lá e posteriormente saiu do SBT para TV Manchete. O que estava acontecendo na sua vida antes de Chica da Silva no ano de 1996? bom, eu estava realmente saindo, né, desse trabalho lá no SBT, uma outra novela de época. Eu, inclusive, sou muito conhecido por gostar de fazer novelas de época, né? Eu me identifico muito com esse tipo de trabalho. E vindo de uma produção maravilhosa no SBT, que estava num ciclo muito bom de novelas de época, começando por Éramos Seis, enfim, As Pupilas do Senhor Reitor, e aí sim, Sangue do Meu Sangue. E aí eu recebi um convite, primeiro um telefonema em São Paulo. Eu estava lá e recebi um telefonema do Avancini, que eu fiquei muito surpreso, eu não o conhecia pessoalmente, né? E ele me convidou para fazer Chica da Silva. Foi um convite maravilhoso, né? Primeiro, por ser Chica da Silva. Segundo, né, com o mestre Avancini. Chica, como algumas outras novelas, como Dona Beja, como essas novelas do ciclo do SBT, só foram possíveis porque tinham grandes mestres, não só dirigindo, mas administrando essas emissoras, né? E com um esforço muito grande, sem recursos. E o mérito maior, acho eu, além desses grandes nomes, como Erval, como Avancini, como Newton Travesso, é da equipe técnica, é da produção, da equipe de figurino, maquiagem, enfim, que trabalhava com restrições muito grandes, restrições de época, inclusive, não tínhamos tanta tecnologia. Bravos guerreiros. E um tipo de ator que se entregava, um tipo de ator que estava ali para fazer o seu personagem contar a história da melhor maneira possível. E sempre eles contaram também com um grande elenco. Então foi um convite muito bem-vindo, muito feliz. Interessante você falar disso, que eu recordei agora o que foi dito pela Nina de Pádua comigo em uma live, que quando A Gata Comeu acabou, né, na Rede Globo, o Erval levou todo mundo para a TV Manchete. E ali vocês estavam começando praticamente do zero, na verdade era a primeira novela da Manchete, e ela falou sobre isso, que as pessoas tinham que ter, os atores tinham que ter essa vontade de querer fazer pelo grupo em si, porque realmente era tudo muito limitado dentro da TV Manchete, apesar de toda a garra e a vontade, tanto do diretor quanto dos atores. Sim, para você ter uma ideia, nós não tínhamos estúdios com refrigeração nem isolamento acústico. Então, qualquer barulhinho lá fora, para e regrava, né? E um calor terrível. As roupas eram alugadas da Itália, roupas de veludo, para um clima assim. A gente gravava num galpão de papel da revista Manchete, dos Block, lá no final da Avenida Brasil, um lugar muito quente. Então, muita gente desmaiava no meio da cena. Mas era uma qualidade de ator também bem diferente. Eram atores de raiz sincera, né, de vontade de contar histórias, onde sua grande preocupação era realmente fazer um grande trabalho.
era interpretar, né? Então, isso dava também uma outra característica para o nosso trabalho. E é verdade, a gente nota-se principalmente pela entrega no olhar. Mais do que as mãos, o corpo, o olhar estava sempre muito conectado com os papéis que estavam sendo apresentados ali. Então você foi convidado pelo Avancini para fazer Chica da Silva. Sim. Era, a princípio, para ser o senhor Félix ou não? Mudou com o tempo? Olha, a princípio ele me convidou para um outro personagem, mas o Félix foi a adequação melhor, foi realmente o personagem que eu gostei e gostaria de ter feito. Então ele acertou. Você se lembra qual era esse outro papel? É, mas não é elegante dizer. Ah, 24 anos, vai, Jaime. Claro que não. Ah. Claro. Foi um trabalho realizado por um outro colega, e da melhor qualidade, com grande talento, inclusive. Você vai matar, então, a gente de curiosidade, né? Tá bom. Isso sim. Tudo bem. E então, você falou que você adequou bem ao papel do senhor Félix. Como foi o trabalho de prosódia? Porque todo mundo que me mandou perguntas aqui, eles falaram justamente sobre a sua capacidade de fazer sotaque de Minas Gerais, o jeito rústico. Alguns utilizaram até a palavra meio ogro, assim, do senhor Félix, para representar. Aí tem uma história muito curiosa. Como todo o trabalho do Avancini, havia um trabalho de pesquisa muito grande, né? Ele gostava que tudo tivesse uma vivência muito grande. Você vê isso no nosso figurino, você vê isso na nossa maquiagem, né? Tudo tinha que ser muito realista, muito... E a forma de falar, né, era, com certeza, trabalhada. Só que no meu caso, aí tem uma coisa muito curiosa. Primeiro, ele era um tropeiro. Um tropeiro se diferenciava das pessoas que viviam só naquela região, só em Minas, por exemplo. Né? Ele era um homem que ia para vários lugares. Então, naturalmente, a forma de falar dele não seria tão restrita, tão característica de um único lugar. Mas, numa conversa com o Avancini, eu perguntei, Avancini, você vai querer um sotaque, né, alguma coisa e tal? E ele falou, não. Não há necessidade, você mesmo vai sentir, vai adaptar e tal. Eu sempre faço um trabalho físico para os meus personagens. E essa coisa do ogro, né, que falaram, tem muito a ver, né? Eu sempre penso de uma forma geométrica, e nessa construção era um triângulo, né, dando para ele passos largos, né? E aqui em cima, como ele era uma pessoa muito doce, eu tinha criado uma forma de falar que traria essa doçura, né? Então isso dava um peso para o andar, para aquela coisa toda, mas aqui em cima uma certa leveza. E aí, na hora que eu estava entrando no estúdio para gravar a primeira cena, o Avancini me chamou, como ele chamava todos os atores, para dar uma recomendação, que ele queria que os atores falassem muito baixo. Ele tinha uma percepção que o ator, quando projetava demais a voz, ele perdia a interpretação que ele, Avancini, gostaria que o ator tivesse. Então nós gravávamos falando muito baixinho, muito, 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 muito baixinho. Só que na hora que eu estava entrando, ele me chamou, me disse isso, já tínhamos conversado sobre isso, mas aí ele falou, pô, você preparou o sotaque? Eu falei, não, claro que não, você disse que não precisava. Eu falei, não, mas precisa. Eu falei, então, ok. Eu entrei em cena e comecei a falar exatamente daquele jeito que está na novela. Eu não classifico como um linguajar, um sotaque mineiro, né? É alguma coisa do Félix. É uma forma de falar que veio naturalmente para aquele personagem. Muito interessante, que é bem marcado. A gente conhece o senhor Félix só pela fala dele, né? Aqui nós falaríamos que você está falando mineirês.
O nosso mineirês. Eu sou de Minas Gerais. Não era com tanta perfeição assim. O mineirês tem características que o Félix não tinha. Interessante você falar disso, sobre essa composição, fora o seu sotaque, você tinha roupas muito pesadas, né? Como é que era essa vestimenta e como é que você lidava com o calor de Maricá? Olha, tudo que a gente, que eu enfrento de adversidade em gravações, eu trago para o meu personagem. Se é peso, eu vou me adaptar àquele peso. Fiz novelas, fiz uma em seguida, A Chica da Silva, que foi Mandacaru, que o peso era infinitamente maior, né? E aí, o que que eu faço? Eu adapto isso ao comportamento do meu personagem, eu aproveito isso, né? Então, se é quente, vamos usar isso. Se é pesado, vamos usar isso. Quer dizer, são condições que eu, como ator, estou enfrentando, mas que ele também enfrentaria. Então, eu coloco isso na composição, coloco isso na forma de representar, né? Eu não luto contra e não reclamo. Eu pego isso e trago como proveito para o meu trabalho. Né? Sempre, quer dizer, tento, né? A gente sempre tenta tudo que a gente faz em interpretação para contar a Muito história da melhor interessante. maneira e principalmente levar as emoções da melhor maneira, né? E eu tive muita felicidade em Chica, porque eu gravei com quatro atores que eu não conhecia, quatro atores portugueses, né? Na verdade, tinham cinco atores portugueses na novela, mas eu contracenei diretamente com quatro atores maravilhosos, talentosíssimos. Então a gente teve uma parceria, desde o primeiro momento, muito boa, muito proveitosa. Você falou que tinha quatro. Você está me ouvindo? Deu uma travadinha. Estou te ouvindo. Está me ouvindo, Jaime? Tô Ah, te sim. ouvindo. Você falou que tinha cinco atores portugueses na novela? Sim, Eu me lembro de sim. quatro. Qual era o Não. quinto? Gonçalo Diniz, meu grande amigo, Gonçalo Diniz. Gonçalo também fazia a novela, não no meu núcleo. Meu núcleo era Lídia Franco, Antônio Marques, Anabela Teixeira e Rosa Castro Ah, é André, que mesmo. fazia a minha mulher, né? O Félix era apaixonado pelo Verdade, a personagem minha da matemática está novela. horrível. Que vem na minha mente a família Pereira é três. São quatro. Agora que eu lembrei, São são quatro, quatro. são quatro. E mais o Foi Gonçalo, por que isso. também fazia a novela. Incrível que o Gonçalo não tinha sotaque nenhum quando ele falava. Quando eu descobri que ele era português, né, pesquisando, fiquei assim atônito. Como assim ele é português? Zero sotaque quando ele tinha que Sim, interpretar. sim, sim. Achei maravilhoso. E Jaime? Ele viveu bastante tempo aqui no Brasil também, né? Então, ele conseguiu ter essa possibilidade de falar com o sotaque português e sem o sotaque, né? E muito bem feito, por sinal. Jaime, você falou que o Avancini ele te chamou na sala e falou sobre essa questão de tom, né? Na novela. Para alguns atores nos disseram que eles receberam uma palavra-chave que eles chamam de DNA, que o ator deveria lembrar na hora que ele estava interpretando. Você chegou a receber algum DNA ou não? Não, para o Félix não. Para o Félix não. Para o personagem seguinte, sim. Para o Félix, nós conversamos sobre algumas características de um tropeiro, né? E a característica principal, que era participar de uma trama, que na verdade é uma trama bíblica, né? A história do pai que promete à filha uma filha para casamento e entrega a outra. Isso é baseado num trecho bíblico, numa história bíblica. E o que a gente conversou bastante foi sobre a condição dessa família, que fugia de Portugal em função da Inquisição portuguesa, que perseguiu, né, os judeus. E que haveria a abordagem desse tema, já que eles mantinham as suas tradições escondidas, né?
E isso no final teria um agravamento e isso seria abordado de uma forma mais impactante, né? Deixa eu te perguntar, Thiago, a imagem está boa? O posicionamento que eu estou, está bom para vocês aí? Eu não sei se você está recebendo a mesma imagem que eu aqui. Sim, está bem. Tá? Tá ótimo. Só deu uma travadinha naquele momento que eu estava te chamando, mas a imagem agora está ótima. Então, perfeito. Inclusive, eu recebi uma pergunta, Jaime, de um dos nossos seguidores. Ele pergunta, ele fala que o senhor Félix, né, teve então a troca das esposas, que no caso dele, ele aceitou ficar com a esposa que ele não queria. Mas ele pergunta para você: se você estivesse no lugar do senhor Félix, você, Jaime Periardi, você aceitaria essa troca vivendo no século XVIII? Bom, no século XVIII eu não sei, atualmente jamais, né? Mas a condição dele como personagem, né? Como personagem romântico que ele também era ficar perto da mulher que ele amava, né? E ele conseguiu isso, né? E depois de uma forma muito engraçada até, ele só conseguia namorar a esposa ouvindo a mulher que ele amava tocar o cravo, né? Então tinha uma brincadeira dentro disso tudo muito interessante, muito boa, né? Mas como construção e como personagem romântico, né? Como eu disse, como ele era também, essa ideia de ficar perto da mulher amada era muito bonita, era muito interessante. E também quiseram saber o Renato Marvin e o Felipe Souza. Você às vezes tinha dificuldade de compreender os atores portugueses quando eles falavam? Porque eles dizem, inclusive o Renato fala que no princípio da novela foi para ele muito difícil entender o que os portugueses falavam e que só no decorrer que ele foi conseguindo pegar alguma coisa e entender. Para você era tranquilo? Você sempre entendia? Não, no início também, Renato, foi difícil para mim. Não pela forma como eles falavam, mas pela velocidade, né? Era muito ágil. E aí e quando eles falavam entre eles, né? Aquilo então era uma velocidade absurda, absurda, absurda. No início foi difícil. Depois não, depois eu me adaptei. O Kikongo perguntou se você já se converteu ao judaísmo. Não, Fez uma pergunta aqui agora. não. Não, não. Essa não Não. é a história do Jaime. Essa é uma outra história. Agora uma pergunta. Eu lembro que, agora eu esqueci, acho que foi o Matheus Pettinato, não me lembro quem falou comigo, que ele vivia junto com os portugueses no mesmo hotel, né? Porque eles ficavam em um hotel. Você morava próximo deles ou não? Você tinha que se locomover de Não. outro espaço até. Não, eu morava bem distante, inclusive. Mas sempre que eu podia, eu estava não com todos ao mesmo tempo, que era difícil, só uma única vez que saímos todos juntos. Mas sempre que podia, eu estava junto com eles, até para mostrar o Rio, né? Fazer uma coisa de se cerimoniar, né? Os colegas que estavam aqui fora do país deles, né? Então, sempre que eu podia, eu estava com eles. Mais com a Rosa, claro, porque gravávamos mais, né? E com a Anabela. Mas morávamos bem distante, bem distante. E você se lembra de alguma cena inusitada, alguma coisa inusitada, ou alguma curiosidade sobre eles, ou algum pensamento que eles tinham sobre o Brasil, que eles mudaram durante esse processo que vocês estiveram juntos na novela? Eu tenho uma curiosidade que foi da Rosa. A Rosa é com uma característica mais europeia, mais portuguesa, mais densa, assim. Ela no início ela estranhou muito a luz, a cor, né? Essa coisa com uma vibração que é muito diferente, né? Da Europa. E eu me lembro, se não me falha a memória, né, que ela pediu, inclusive, para trocar o apartamento. Eles moraram no início ali no Leme, num hotel. Ela pediu para
e com um apartamento de fundos, assim, para não ter tanta claridade, tanta coisa assim. Mas depois a Rosa foi ganhando uma carioquice, uma coisa muito interessante, né? E uma grande atriz, cara, que atriz maravilhosa. Acho que hoje ela não trabalha mais como atriz. Anabela, eu sei que sim. Lídia, eu sei que sim. Antônio, eu nunca mais tive notícias. Mas Rosa, há alguns anos nós nos falamos e tenho um carinho imenso por ela, imenso, imenso. Era um casal que eu adorava, que eu curti imensamente. E eles chegaram a se adaptar bem com a comida brasileira? Porque na novela eles falam bastante da comida brasileira. Ah, isso é fácil, isso aí... isso não tem mistério, né? Em qualquer lugar desse país a comida é uma delícia, né? Claro que no início é tudo muito curioso, mas depois vamos embora, né? Como a gente lá, né? Como a gente lá. No início a gente fica um pouco assim e tal, daqui a pouco... Aquela comida maravilhosa portuguesa. E a nossa comida tem muito, né, da influência portuguesa. Então não é tão difícil para eles. Sim. Ô Jaime, o Félix, ele começa na novela de uma maneira muito tímida, né? Um personagem muito tímido, que todo mundo acha que vai ficar sempre ali como tropeiro, ele não vai fazer nada de errado, ele não vai acontecer. Mas ele vai tendo uma crescente assim na novela, e ele monta a sua própria história, né, com o seu núcleo. A princípio, o Félix realmente teria toda essa trajetória de ter Sim, esse casamento, ou não, as coisas foram mudando a... Não. Ele teria toda essa trajetória, né? É claro que, como qualquer novela, você vai modificando, né, a força de um núcleo aqui, depois um núcleo ali. E no caso dele, foi muito interessante, porque ele primeiro constrói uma vida sozinho, né? E depois ele entra nessa história romântica, né? E bíblica. E aí começa a fazer parte e ter o seu núcleo familiar, né? Eu sou um ator que fez muito em televisão. Personagens solitários, né, que depois alguns constroem seus núcleos familiares, né? Outros não, outros permaneceram solitários. Mas no caso do Félix foi essa conquista dele, né, de construir essa família, depois até com filhos, enfim, né? Então foi muito muito bacana isso. Inclusive, eu acho formidável quando ele, na verdade, ele se torna um protagonista, ele começa a liderar os revoltosos, né? E eu acho maravilhoso, porque ninguém imaginava que um personagem assim tão cálido, né, teria toda essa força para poder liderar um grupo numeroso de homens e também de quilombolas para lutar pela independência no Arraial do Tijuco. Sim, eu acho que ele tem uma característica linda, que é essa característica da liberdade, não só a sua liberdade pessoal, quer dizer, ele tem uma profissão que já é muito livre. Imagina naquela época você viajar, conhecer vários lugares, não era uma condição muito normal, né? E essa liberdade pessoal é reflexo de um pensamento liberal que ele tinha, né? E quando ele toma isso para ele em ação, né, é muito bacana, né? Não só com os quilombolas, mas também protegendo a família judia, né? E salvando. Tem um momento lindo que ele pega as coisas da família, né, e pega para levar, para manter, para continuar aquelas tradições, né? Então é um personagem que tem uma riqueza muito grande e com uma doçura. O que eu mais gostava nele era isso. Ele tinha uma doçura, embora toda a rusticidade, né, toda a característica de ogro, ele tinha uma doçura muito muito bonita, muito bacana. Você mudaria a trajetória dele se você pudesse, ou não? Você acha que o final dele foi um final coerente? Não, acho que foi um final coerente. Eu talvez, assim, gostaria de ter feito mais coisas no final, mas não mudaria a trajetória em nenhum sentido.
A única coisa que me incomodou nele, em um determinado momento da novela, mas aí é uma leitura minha, né? Foi um afastamento de Chica que ele teve num determinado momento, que eu acho que ele podia ter se envolvido mais naquela história, ser mais próximo dela, mais um aliado, mais um aliado dela. E num determinado momento ele dá um recuo. Eu briguei muito com ele por causa disso, né? E isso em relação com a Avancini era tranquila ou de vez em quando tinha um arranca-rabo? Olha, Avancini, fiz dois trabalhos seguidos com ele. Eu trabalhei 2 anos direto com o Avancini. Nós nunca tivemos um problema. Na nossa segunda novela, quando a possibilidade de um problema começou a existir, nós resolvemos rapidamente numa conversa. Eu tenho não só uma admiração absurda por toda a trajetória do Avancini na televisão, é um dos homens que construiu, né, a televisão brasileira. Eu tenho uma gratidão imensa por ele. Quando a Rede Manchete fechou, né, todos nós ficamos em dificuldades, tivemos dificuldades muito grandes. Avancini foi a única pessoa que me ligou e perguntou se eu precisava de alguma coisa e se colocou a meu dispor para o que eu precisasse. Assim que ele foi para a Rede Globo, ele me convidou para ir para a Rede Globo. Ele foi assim, de uma retidão, de uma relação comigo que eu não consigo expressar essa gratidão. Além de ter me dirigido em dois trabalhos de uma forma maravilhosa, ter me dado a oportunidade de realizar dois grandes trabalhos da minha carreira, né, que foi em Chica da Silva e em Mandacaru. Então é um homem que tá assim na minha galeria de pessoas que eu admiro, gosto e tenho gratidão. Interessante você falar sobre isso, que a novela, eu conversei com alguns atores, né? E muitos falam sobre essa visão que eles tinham, essa imagem que eles tinham de Avancini como um grande mestre. Alguns realmente tiveram desentendimentos com eles, foram muitos, né? Talvez Sim, na sim, época sim. foi algo muito forte, mas todos falam que ele foi um mestre. Ele é um mestre ainda, né? Porque a arte dele permanece viva até hoje. E Chica da Silva se revelou muita gente, mas muitos atores Muito, mesmo. muito, muito. Tinha algum personagem que você admirava dentro da novela, fora o seu? Eu gostava muito do personagem do Piva. O Piva Lindt é um grande ator, ele fez com maestria, né? E era um personagem com humor, assim, com requinte de humor. E eu raramente tenho oportunidade de fazer humor na televisão, né? Então eu sempre admirei muito aquele trabalho do Piva. Achava fantástico, genial o que ele desenvolveu ali. E o personagem era maravilhoso, né? Então dava margem para um bom ator como o Piva se deliciar, né? Ali é um personagem que eu gostaria de ter feito. Ele é bastante Será que foi interessante ele que você ia como fazer? construção. Não, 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 não. Não, não. Não mesmo. Isso você jamais saberá. Ah, que isso, Não, Jaime? mas não foi o do Piva, não. Agora, muitas revelações assim, e grandes talentos, né? Porque não foram revelações que ficaram numa novela, né? Que pô, estão aí com a gente até hoje, né? Giovana, Thaís, né? Uma série de atores maravilhosos, Carlinha, né? Que surgiram ali e que estão aí até hoje trabalhando com a gente, né? É Então foi uma interessante você novela falar. de. Tá? Desculpa, pode Pois continuar. não. Não, que é isso? Interessante você falar sobre isso, que eu estava meditando sobre uma questão, essa questão. Que a Chica revelou muita gente. Para muitas pessoas, foi a primeira novela, ou a primeira novela que ela fez do começo até o fim.
E existe um número muito grande de atores que depois de Chica não conseguiram manter a carreira. E é muito comum, muito recorrente aqui na nossa página, tanto no Facebook, no YouTube, as pessoas questionarem, mas por que esse ator tão bom não continuou? Por que ele não continuou fazendo outros trabalhos? E conversando com o Vitor Wagner, ele falou uma coisa para mim que me chamou muita atenção. É que dentro do mundo televisivo não adianta só ter talento, é necessário também ter contatos, formas de você conseguir fazer trabalhos. E eu pergunto para você, hoje, 33 novelas, pelo menos que eu contei suas feitas, desde 1983 até 2021, você tem trabalhado arduamente. Fora o talento, o que mais um ator precisa para ele se manter dentro desse mercado, dessa indústria? Olha, são várias e várias e várias coisas. É você estar no momento certo para aquele personagem, é você estar disponível quando uma produção está acontecendo. É claro que contato, você ter contato com as pessoas é fundamental em qualquer área do ser humano, né? Mas não é só isso também. Sorte, pode ser, talento também. São muitas coisas. Eu dou aula de interpretação há muitos anos, né? E muitas vezes me perguntam, pô, esse aluno, o que que você acha? Não existe bola de cristal. Existem alunos que, às vezes, não se sobressaem e vão ter uma carreira brilhante depois. Outros que são alunos excepcionais e que a carreira não decola, né? Então, não existe uma única razão, ou duas, ou três. São várias e várias questões. Agora, falando nisso, eu acho que, nesse momento, é até bom. Deixa eu pegar uma coisa aqui, que eu acho que Você é está segurando com bacana a da mão aí, daqui a gente. pouquinho sua mão vai começar a doer, seu braço. Espera aí. Não, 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 não tem problema. Hoje, quando nós começamos, nós não tínhamos muitas orientações, né? Quando eu comecei, há muitos anos atrás, fazíamos teatro amador, escolas de teatro, né? E hoje nós temos muitas ferramentas para nos informarmos, para nos orientarmos. Eu queria recomendar um aqui, não só para quem está começando, mas para todos nós, que é o livro do Marcos Montenegro, Ser Artista. Ser Artista é um livro que veio para suprir muito essa lacuna de como gerenciar uma carreira, das coisas que são básicas para todos nós fazermos. Acho que valia super a pena, mesmo quem não é da área, que não quer ser ator ou atriz, conhecer esse livro, para entender um pouco como é o funcionamento disso tudo que a gente faz, não só na televisão, mas no teatro, no cinema, na publicidade, né? Esse livro do Marcos é um ganho extraordinário para todos nós. Vale a pena todo mundo dar uma olhada. É claro que alguns colegas não conseguiram ter uma carreira como mereciam, né? É claro que alguns tiveram altos e baixos, mas todos nós temos altos e baixos, né? Quando você escolhe uma profissão que envolva arte, que seja uma profissão artística, esses altos e baixos são inerentes, né? Estão dentro do nosso pacotinho, né? Para isso nós temos que estar preparados sempre e cada vez mais, com estudo, com dedicação, com observação, para abrirmos nossas perspectivas, né? Não ficarmos só à espera de um convite para televisão, aprender a nos produzir, a fazer teatro, a fazer outras atividades. Claro, estamos num momento em que tudo isso não é possível, né? Mas é bom que a gente pegue esse momento agora e comece a se preparar, né? Para um novo momento que virá, com certeza virá, né? Para o teatro, para a televisão. Abriu agora para todos nós um mercado interessantíssimo do streaming, né? As novelas, séries e filmes e coisas que estão acontecendo via internet. Isso vai para o mundo, né? Isso não fica restrito só ao Brasil. Então, outras maneiras de contar história estão surgindo. Então, é bom que a gente se prepare, que a gente abra também os nossos horizontes, né? Porque
Eu, por exemplo, eu sempre falo que eu sou um cara analógico, né? Eu transito pelo digital, né? Todos da minha geração são assim, né? E felizmente, estamos tendo a oportunidade de passar de um tipo de trabalho como a gente fazia em Chica da Silva, né, para essas novas vertentes, para essas novas formas de fazer e de contar histórias. Enfim, é isso. Imagino, e realmente uma área que eu não conheço, não domino, só admiro, mas eu endosso as suas palavras, porque eu acho incrível essa trajetória. Eu estava fazendo uma série de vídeos para fazer a divulgação da nossa live. Então, eu comecei a procurar todas as novelas que você fez. Eu parei a né, passei madrugadas vendo as suas novelas. Puxa, obrigado. Né, e eu fiquei impressionado com os personagens que você participou, o número de novelas. E eu fiquei procurando, encontrando cada coisa. Eu fiquei assim, ah, gente. Tipo assim, e saber que a Chica da Silva foi a sua 14ª novela. 14ª. Olha, eu nem sabia. Pois é, e o seu vigor para fazer ela era tanto quanto tantos outros, igual eu amei também o Portador, né? Que foi, não foi uma novela, foi uma série, né? Achei fantástico. Já estou procurando ver outras coisas aqui. Então, eu acho incrível. A sua trajetória é maravilhosa e endossa, acredito nas palavras que você diz. Dessa questão da preparação, realmente não dá para esperar que tudo aconteça, né? Tem que ter várias cartas na manga, além do talento. Sim, sim, sim. É uma profissão que você imagina. Nós temos, tínhamos, né, produção de audiovisual apenas no Rio e em São Paulo, com 3, 4 emissoras, às vezes, né? Então, é um mercado de trabalho muito restrito para um país tão grande, um país de gente muito talentosa. Né? Nós não tínhamos trabalhos sendo feitos no resto do país. Hoje isso é possível. Através do streaming, isso é possível. Hoje não se depende de uma emissora para divulgar e passar o trabalho que você faz de audiovisual. Né? Novas ferramentas estão aí. Então, esse mercado se modifica, já vinha se modifica mais rapidamente agora. E eu fico pensando sempre, né, como seria, o que faria um cara como o Avancini, por exemplo, uma Chica da Silva, com toda a tecnologia, com todo o avanço que a gente tem hoje. Eu sempre penso muito, me lembro muito dos diretores mais antigos com quem eu trabalhei, talentosíssimos naquelas condições. O que esses caras fariam hoje? Meu Deus! Né? Fico assim sempre... Quantas coisas maravilhosas poderiam ter sido realizadas. Né? Enfim, e Chica tinha atores, cara, que eu até hoje sou fã de carteirinha. Né? Você tinha grandes e grandes atores ali com a gente, a Miriam, a Zezé, o Altair, uma série de grandes figuras também que foram estar lá com a gente. Sérgio Brito, meu grande amigo, uma das pessoas mais incríveis que eu conheci na minha profissão, né? Um homem de todos os dons da nossa profissão, produtor, diretor, ator. Então você tinha ali também uma coisa muito interessante, que era um convívio incrível, né? Você tinha um convívio ali, o cotidiano, o nosso cotidiano, era muito, muito bom, muito bacana. Inclusive, apareceu uma mensagem aqui, deixa eu voltar aqui da nossa Iassuelo, não sei se é assim que fala, Iassue López. Desculpa, eu não falei seu nome corretamente. Ela diz aqui em espanhol, es posible un reencontro del cast de Chica depois de 20 anos para hablar, opa, pedi aqui, para hablar com los nuevos fans. É possível o reencontro desse elenco para poder encontrar com os fãs? O que você acha a respeito disso, Jaime? Eu acho que pode ser muito, muito legal, muito interessante. Depende só da disponibilidade, né, de cada um, mas tudo é possível hoje
via internet, né? Hoje, estamos hoje aqui, eu aqui, você aí, ela lá no país. Qual o país que ela está? Qual é o país que ela está? Acho que ela não colocou. Não fala, né? Mas aí é um empreendimento que precisa de uma produção, né? Contactar todo mundo e a disponibilidade de todo mundo. Né? Pode ser bem divertido, pode ser engraçado. E tirando um tempinho aqui para poder falar algumas mensagens que você tem recebido, a Cássia Leone falou: Jaime, lindo. A Nilza falou que você é show. A Cássia falou: Jaime, eu te amo. Olha, a Cirleide falou: tão lindo e talentoso. A Nilza, novamente, te amamos. Gentil, a Selma gentil. Falou que é sua fã. Você está recebendo muitos, mas muitos galanteios aqui, viu, senhor Félix? gentileza. Jaime Periardi. Gentileza com o Félix e comigo. Que ótimo. Jaime, a sua última cena que nós vimos na novela é você no despenhadeiro com a Anabela ali, com a senhorinha Graça. Aquela realmente foi a última cena ou teve outra cena que não foi pro ar? Teve alguma cena que não... Do roteiro era, do roteiro era aquela, né? Naturalmente, pode não ter sido a última cena que nós gravamos, mas no roteiro, no script de novela, aquela era a última cena. Ali terminava a história dos dois. Ali terminava a história deles e de uma forma muito interessante, né? Plasticamente muito interessante. Né? Aquela pedreira, que é uma imagem muito, muito bonita, muito impactante, né? E o que você lembra do local utilizado para fazer o cenário daquela cena? Havia um perigo de vocês caírem ali ou vocês estavam bem longe da ponta? Não. Fala para a gente um pouquinho sobre aquele espaço. Não, a gente sempre faz tudo com muita segurança, né? Não há por que você arriscar numa gravação. Tudo é truque, né? Tudo é uma forma como você grava. Né? Você tem que levar a emoção, a informação, mas você não precisa correr risco, não precisa ficar na beira do penhasco para aquilo funcionar. Né? Os grandes mestres, os grandes diretores sabem onde colocar a câmera, sabem como fazer tudo aquilo funcionar. E o bebê que vocês estavam levando, no caso, era uma boneca ou era o bebê mesmo que era o filho de... Quando aparecia de pertinho, close, era um neném, mas na correria é um boneco, sempre é um boneco. Né? Hoje existem alguns perfeitos, né? Hoje existem alguns que são incríveis. Né? Naquela época eram bonecos comuns, né? Bonecas e bonecos comuns. E o seu filho na trama, né? Era lindo, gente, que bebê maravilhoso, muito lindo. Sim. Você se lembra de alguma coisa? Que é tão quietinho, tão bonito. Não. Na verdade, tem partes da novela que a gente acaba não... depois de tanto tempo, né, você e esse convite e essa live me fizeram lembrar de muitas coisas que eu, de verdade, já tinha até esquecido. Né? Porque você fica muito envolvido com o personagem durante o tempo que você faz o personagem. Né? Depois você vai se deslocando, né, para outros trabalhos, para outros personagens. E muita coisa, depois de tantos anos que você fez, acaba apagando um pouco. E eu me lembro muito da forma e o local onde a gente gravava, que era em Maricá. Né? Incrível, uma cidade cenográfica, com limitações, obviamente, mas, putz... que o Avancini e todos os outros diretores conseguiam tirar ali coisas incríveis. Né? E eu me lembro que o Avancini ainda tinha uma coisa com os câmeras, né? Os câmeras, Tesso, Luizinho, uma galera incrível. Os caras trabalhavam com a câmera no ombro, mesmo dentro do estúdio. Câmeras imensas, pesadas. Né? O cara passava o dia inteiro com a câmera daquela. Na mão era muito difícil, às vezes pequenos espaços dentro do estúdio, né? E era incrível, velho, era incrível.
Incrível. Porque com toda a limitação, a gente conseguiu realizar um trabalho que você vê, você é testemunha disso, traz ótimas emoções e lembranças grandes para muita gente. Isso é maravilhoso. É uma obra-prima. Uma obra-prima. Eu acho incrível vocês falando da novela, porque eu acho maravilhoso. A novela, para mim, não tem outra. Para mim, é a melhor novela do mundo. Você é suspeito. Final. Você é muito suspeito. Bastante. Aqui, quem tinha feito a pergunta, e você perguntou o país, eu não soube responder, é a Sui Lopes, ela é da Bolívia. Você pode mandar um saludo para ela? Pô, muito prazer. Que bom você aí, tão longe, falando com a gente. Né? Receba meu beijo, meu carinho. Muito bom. Jaime, falando um pouco do núcleo, dos atores que ficavam próximos do seu núcleo. Eu vou falar o nome deles e você me diz rapidamente o que você lembra deles do bastidor. Pode ser uma frase só ou uma palavra, não tem problema. Só para a gente saber um pouco mais sobre como era esse ator fora das câmeras. O que você lembrar. Se não lembrar também, certo. Não tem problema. Ok? Claro. Tudo bom. Iléia Ferraz. Fátima. Iléia, sempre um doce, sempre uma delicadeza, sempre um talento maravilhoso. Uma colega sempre generosa e que eu tenho guardo com muito carinho. Maria Clara Matos, Paulina. Paulina, nossa, Maria. Maria é uma alegria, né? Muito jovem, né? Sempre com um speed, uma velocidade, uma energia muito grande. Me lembro dela assim. Guilherme Piva. Um grande que é o grande ator, Zé Maria. Um grande ator, um brilhante ator e um colega excepcional. Sérgio Fonta, que foi o Dr. Fonta, Pedra. Serginho é um monumento da nossa profissão. Sérgio, um homem envolvido em vários setores daquilo que a gente faz. Sérgio é uma figura muito importante dentro do nosso meio. E sempre tivemos uma relação muito, muito boa e muito divertida. A gente criava situações de humor muito interessantes. Sempre foi assim, com o Sérgio sempre foi assim, muito, muito bacana também. Inclusive, você deu um soco no olho dele na novela. Mas aí, ele mereceu. Valnei Costa, que foi o senhor, o doutor Lourenço. Valnei, a gente teve pouco contato, né? Então, assim, não tem muita coisa, assim. Mas sempre tivemos todos ali uma forma de um relacionamento muito saudável, muito, muito bom. Mas o Valnei não tem, assim, alguma coisa muito peculiar para colocar. Alexandre Moreno, que foi o Jerônimo. Alexandre, tocador de flauta, de gaita, gaitista. Alexandre foi meu parceiro, trabalhamos ali na nossa lojinha ali, do Félix, pô. Muito ali, que era divertido, boa gente. André de Mauro, que foi o. Esqueci o nome dele agora, gente. O nome do. André é meu amigo. Esqueci o nome do André personagem é dele. meu amigo. Conheci André antes de fazer a Gata Comeu, nos conhecemos num teste. O teste para a Gata Comeu, entrávamos quatro atores. Entramos eu, ele, André Felipe Mauro, eu, Maurício Matar e Rogério Fabiano. Os quatro são amigos até hoje. André é um cara maravilhoso, doce de pessoa, e hoje com uma trajetória muito bonita como diretor de cinema, fazendo um trabalho excepcional. Primeiro com um documentário sobre Humberto Mauro, e agora com uma nova produção que, inclusive, parece estar concorrendo a concorrer ao Oscar ou alguma coisa assim, mas está em Ele entrou grandes festivais nas pelo prévias mundo. para indicação. Exatamente. Está numa trajetória muito, muito legal. Lembrei agora o personagem dele. Era o Dom Duarte. Deu um Dom branco Duarte. aqui. Miriam Pires, que era a Dona Pô. Bem-vinda. Dessas grandes atrizes que o Brasil teve, né, e tem,
era sempre uma aula, né? Estar com a Miriam em cena, aquela atriz que, nossa, compunha os tipos e com uma humanidade, né, para o personagem, que é muito raro, que é muito específico, e que atrizes da geração dela são experts, né, nesse tipo de construção, de dar humanidade aos personagens. Era fantástica, Miriam. Fantástica. É legal você lembrar disso, é que eu li alguma coisa há um tempo atrás que a Miriam, ela se entregava tanto, né, para fazer todos os papéis dela, mas também a Dona Bem-vinda ali, mas falando sobre questões bruxaria e tudo mais. E eu lembro que eu li alguma coisa que às vezes ela sentia até um clima até muito pesado, porque ela se entregava demais e tinha que fazer alguns rituais, falar algumas coisas. Às vezes ela se sentia até um pouco pesada mesmo, com uma energia pesada para poder interpretar a Dona Bem-vinda, não era fácil. E durante um tempo ela desapareceu da novela, desapareceu não, ela teve que sair por questões médicas, porque ela, né, não estava se sentindo bem no momento. Como vocês lidaram com a volta dela? Como ela foi amparada? Apesar que você não estava exatamente no mesmo núcleo no momento, já estava lá com a família Pereira, mas você se Eu lembra já de não. alguma coisa Aí em não, não respeito lembro, porque a ela? eu já não gravava mais com ela, mas foi um retorno normal, um retorno, né, natural. Não tenho nenhuma recordação sobre essa parte, né? Eu já estava bem distante do núcleo da minha. Certo. Você recebeu uma mensagem aqui assim que eu postei a divulgação da sua live da Carla Cabral, que na época era a Carla Carlinha, Regina, né? Ela sim. falou para você: "Amigo querido!" Ela escreveu assim. O que você lembra Mas ela é dela? muito querida. A Carla só tem lembranças incríveis, né? Primeiro, uma atriz deliciosa, de uma beleza ímpar, aquela beleza que a câmera vai buscar e que adora, né? A nossa Cláudia Cardinale, assim, com um magnetismo muito grande, e uma parceira incrível, super. Adoro, adoro a Carla. Muito tempo que a gente não se vê, mas o carinho é o mesmo. Adoro. Logo depois fizemos Mandacaru, que ela era protagonista, né? E aí tivemos juntos mais ainda, mais um ano juntos. Foram 2 anos seguidos trabalhando, né? Gosto muito da Carla, muito. Tomara que a gente possa se reencontrar. Tem algumas pessoas perguntando que não me segue, acredito. Quem é Carla? Carla, gente, é a das dores, tá? Na época ela chamava Carla Regina, hoje Carla Cabral. Agora falando sobre as suas cenas na novela, tem alguma cena para você que é mais marcante? E tem alguma cena que você talvez não ficou tão à vontade para fazer, que não foi tão legal, se achou mais difícil? Tem esses dois tipos de cena que você recorda dentro da novela? Difícil não, difícil não. Tem uma cena que eu recordo que foi muito bacana, assim, de preparar e fazer, que foi a primeira vez que ele transa com a mulher, ouvindo a mulher que ele ama tocando, né, o cravo, aquela coisa. A gente tentou fazer aquilo com a maior delicadeza, com a maior sutileza, né, mas também não perdendo o humor que continha aquilo, né? Era muito inusitado, principalmente numa novela, se colocar aquilo, né? E a gente conseguiu construir de uma forma muito, muito interessante. E a cena que eu me lembro, assim, com mais humor, que foi mais divertido de fazer, foi quando ele vai casar e resolve dar um banho no Félix, né? O cara não tomava banho como a gente toma hoje, e muito menos ele tomava banho. E aí a galera pega a força, né, e dá um banho à força. Aquilo foi muito divertido, muito, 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 muito. Eu gosto muito dessa cena e eu lembro que o Luiz Mendes que tá lá te esfregando, né? Que era o que fazia o Grande Lui, Malé.
Grande Luiz, me sacaneou muito, me provocou muito. É uma cena muito engraçada. Inclusive, essa era a pergunta do Janderson. Ele, inclusive, mandou até uma mensagem aqui, Janderson, respondida a sua pergunta, que ele já falou que a cena que ele mais gosta é essa cena do banho. Você teve outra cena que. Desculpa, deixa eu voltar aqui. É sobre as cenas com cravo. Você ficava escutando aquela música, eles tocavam a música para você escutar durante a Não, cena, ou não? Vocês fingiam que estavam não, não, não. escutando? A gente interpretava, não tinha música nenhuma tocada. Né? Mas depois de um Mas você determinado sabia qual tempo, era a a gente já. música? Só depois, né? Só depois que eu vi a primeira vez. Mas antes, não, a gente sabia que era uma música, não importava qual, né? Porque a Anabela não tocava cravo, né? Ninguém tocava, né? Então, depois que a gente ouviu no ar, e aí a gente ficou sabendo mais ou menos a música que era. Mas não independia, né? Podia ser qualquer música. O importante é que fosse tocada pelo personagem da Anabela, né? Sim, que os seguidores eles se dividem, né? Alguns gostam muito da música quando ela aparece em cena, outros não suportam a música Não tocando. sabia que tinha isso. Isso é bom, hein? Quando começa. Isso é Tananã, muito bom. tananã, tem gente que, ai, de novo essa música. É. Ela só sabia tocar uma. Pois é, bem engraçado isso. Tem uma cena sua que eu gostaria de saber como é que foi fazer para você essa cena. É uma cena que a famosa cena da mordidela, em que a Rosa, né, que é a Joaquina, você fica totalmente nua ali e ela vai te dar a mordidela lá e depois você dá um grito. Ah! Como foi fazer essa cena de quase, quase, foi uma cena de nudez, né? Como foi? Conta pra gente. Engraçada, engraçada, porque a situação era muito engraçada, né? E entre nós, quer dizer, dentro de um profissionalismo absoluto, né? A gente sabia exatamente o que a gente precisava fazer, como a gente iria conduzir aquela cena, e tinha a direção que, né? Lembro que o Jacques Lagoa dirigiu muita gente ali nas nossas cenas no quarto, né? E o Jacques sempre teve um humor muito grande também, um diretor muito experiente, ator, tudo. Então não havia nenhum tipo de constrangimento, não havia nenhum tipo de nada. A gente se divertia fazendo muito aquilo, né? E tendo os personagens tão diferentes, né? O personagem da Rosa era de uma delicadeza absoluta. Né? E ele é aquele brutamonte, né? Então a gente só se divertia, não tinha nenhum constrangimento, nem com nudez, nem com nada disso. Atores profissionais em cena fazendo o seu trabalho, né? Isso é natural. O Caio Castro perguntou agora, Caio de Castro, 92, inclusive ele vai te entrevistar na terça-feira. Vocês riam quando vocês liam o roteiro e tinham essas cenas mais engraçadas? Porque essa coisa Claro, da mordidela, eu lembro da Rosa falando, quer dar uma mordidela. pô. É Quando a muito gente engraçado. recebe porque assim, a gente faz televisão de uma forma como a vida, né? Você não sabe o que vai acontecer amanhã. A novela é a mesma coisa. Você não sabe o que vai acontecer com o seu personagem no próximo capítulo que você vai receber. É sempre uma surpresa. Você recebe o capítulo, vai ler aquele capítulo inteiro, para saber tudo o que acontece em todos os núcleos, com todos os personagens, e o que acontece com o seu personagem, né? Qual é a trajetória, para onde que ele vai, o que que acontece, se tem uma coisa diferente para ele e tal. E sempre que vinha uma coisa pontuada de humor, era muito legal, era muito gostoso, que saía um pouco daquele tom, né? De peso. Né, de drama, né, que vinha. A Chica, por exemplo, a Thaís, né, ela tinha um humor inteiro para ela, né? Era um personagem que tinha os momentos de dor, os momentos difíceis, mas tinha um colorido, né, na trajetória do personagem. E para a gente, quando vinha isso, era maravilhoso.
Então, quando você recebe o capítulo, às vezes você não gosta muito do que o personagem vai fazer. Às vezes você briga, fala, não pode fazer isso. Não, mas não diria aquilo, né? Ou às vezes não, você fala, ele só faria isso, né? E é bom quando o autor surpreende a gente, né? Trazendo essas cenas diferentes, e, enfim. Ali era muito divertido. Teve outra cena também que eu me recordo, é que você levava um porco e você jogava ele assim na mesa para a família Pereira. Aquilo era um porco de verdade? Era muito pesado? Conta pra gente. Pois é. Essa é uma cena que foi estranha. Essa, se você me pergunta se teve alguma cena estranha de fazer, foi essa cena. Porque era realmente um porco. Era um porco que tinha sido abatido, né? Não tinha tanto tempo. E foi estranho fazer. Ali foi complicado. E a gente não sabia que era um porco de verdade, e muito menos um porco daquele tamanho, né? Então ali foi estranho fazer. Eu fico imaginando, se fosse hoje, a Sociedade Protetora dos Animais ia cair em cima da novela por essa questão, né? E pareceu que foi muito pesado, a maneira como você joga, a gente sente que você está se livrando de um peso mesmo, e depois, incrível como você já volta pro personagem, já vai falando tudo um tom bem baixinho assim, pro senhor Pereira. É porque acho incrível a cena, mas com muita realidade. Porque era de verdade, era pesado mesmo. Agora, é interessante, você falou do seu Pereira, quando eu me lembro do Félix falando alguma coisa, eu só me lembro dele falando seu Pereira. Quando ele falava seu Pereira, era a forma absoluta. A forma de dizer seu Pereira estava toda a essência do personagem. Dizendo. Agora, tem uma coisa, Thiago, que é muito interessante. Se você me pedir para fazer aqui o Félix, como ele falava, eu não saberei fazer. Eu não vou conseguir fazer. Eu posso fazer uma imitação péssima de como eu fazia a fala do Félix. É uma coisa adequada ao personagem quanto a gente faz. Pelo menos comigo isso acontece, né? E até características físicas. Tem alguns personagens que eles agem uma forma de sentar, uma forma de andar, que é só do personagem, né? Eu não andei como Félix fora de cena. É, e não saberia andar agora para me lembrar, relembrar, né? Isso é uma característica do nosso trabalho muito, muito interessante, né? A ligação que as coisas têm com o personagem. Acho interessante toda essa composição que você diz. O Filippo Saint Laurent, acho que é assim que fala, do Instagram, ele fala o seguinte: como é que foi aquela cena que a Chica joga fogo na bodega? Foi tudo preparado? Deu alguma coisa errada não, ou não? Todas as cenas são preparadas já. Raramente alguma coisa dá errada, porque a gente ensaia, sempre tem uma equipe de efeito especial. Naquela época, a gente não tinha tantos recursos para os efeitos especiais como agora, mas também existia uma equipe para estar ali com a gente em qualquer cena de risco, né? Nada é feito sem ensaio, sem preparação, nada é aleatório. Vamos fazer e ai, tá tudo bem. Não, tudo é preparado, né? Não há nada disso. Eu queria muito agradecer o pessoal que está com a gente, porque hoje é sábado, né? Hoje é sábado à noite. Claro que a maioria de nós está em casa, recluso, em função da pandemia. Mas mesmo assim é uma atenção muito grande com a Chica e com o Félix, né, e comigo. São seus fãs incondicionais, pode acreditar. Inclusive, eles estão batendo o maior papo aqui sobre O Portador, que foi uma série que você fez, né?
Eles estão todo mundo aqui falando um pouco, comentando, as pessoas que falando um pouco sobre outros personagens seus, inclusive do Zagaia. Pessoal, estou lendo o que vocês estão escrevendo aqui, tá? Nós estamos ligados em vocês. Jaime, o plano de fundo, da frente, de trás, do lado, de todos os lados da novela Chica da Silva é a escravidão, né? Sim. E tudo passa um realismo muito grande na novela. Eu queria saber qual é a sua opinião sobre a retratação da escravidão na novela Chica da Silva e da escravidão em si. Gostaria que você desse a sua opinião, falasse a sua visão com relação a esse acontecimento no nosso Brasil. Bom, em primeiro lugar, eu fiz muitas novelas de época que retratavam a escravidão. Inclusive, recentemente, Escrava Mãe. Né? Fiz personagens que eram defensores, né, dos escravos, e fiz personagens que eram agressores dos escravos. Né? A gente precisa fazer com a maior verdade absoluta para que isso nunca mais possa acontecer. E acontece até hoje, o que é mais grave. Né? A coisa é abominável. Não há justificativa, não há o que é uma situação histórica, né, vergonhosa, né, principalmente pelo Brasil ter demorado tanto tempo, né, com o trabalho de libertação dos escravos. Quando a gente realiza o trabalho, Thiago, eu acho que é fundamental que a gente faça com verdade, justamente, mesmo que seja difícil assistir, que seja difícil vivenciar aquelas emoções, né? É justamente para que a gente não compactue com elas, justamente para que a gente não possa mais permitir nenhuma atrocidade assim, em qualquer estágio da relação humana. No caso do Brasil, e no caso da Chica em específico, ela retrata um momento em que tudo era muito duro. E um personagem como Chica, né, um personagem libertador, um personagem que poxa, consegue dar um respiro, mostrando a sua força, a sua determinação, e tudo que ela foi capaz de realizar. Né? Então, acho que foi uma novela, como filme, feito pela Zezé, né? Muito importante. Muito importante. Né? Não sei se respondi a sua pergunta, não sei se esclareci um ponto de vista. Né? É claro, nenhum de nós pode admitir qualquer tipo de escravidão, né? Racial, religiosa, qualquer intolerância é absolutamente terrível e inadmissível. Obrigado. Você sim esclareceu, sim. Você disse que se o Avancini estivesse vivo hoje, o que ele faria com a tecnologia que nós temos, com os recursos que nós temos. Caso fosse feito um remake de Chica da Silva e você fosse convidado, você gostaria de participar desse remake, dessa revisitação a essa novela? Rapaz, essa é uma pergunta difícil, não sei. Depende do personagem, depende do texto, né? Porque assim, tudo parte do texto, de quem escreve a história, né? E de que olhar ele tem para essa história, né? Como é que ele vê? Porque você tem lá Chica da Silva, ok, você pode contar aquela história através do olhar de qualquer personagem daquele, né? Você pode contar a mesma história de muitas formas. Então, quando eu falo do Avancini hoje, eu falo ele fazendo com aquela galera. Você tinha ali uma equipe,
com ele, né? Mas não sei qual personagem, se tivesse um remake, eu poderia fazer. É uma pergunta difícil, depende muito do momento e de que proposta é o trabalho, né? Aquela proposta era genial. O Caio de Castro e falou que você poderia ser o Senhor Pereira, e o Joy Santos falou que você poderia ser o Jacobino, e o Tati Bastos também falou que você poderia ser o Jacobino. Imagina. O que você acha? Não, isso tudo. O Senhor Pereira jamais. O Senhor Pereira não faria. O trabalho do Antônio é tão bom que eu prefiro ficar com o dele. Hoje em dia você tem contato com a família Pereira, com os atores? Ah, não, você já falou que então, atualmente você só falou recentemente com a Anabela, não é isso? Com a Rosa. Né? A Anabela trocamos uma mensagem também há alguns anos por alguma rede social, mas também muito rapidamente. A Lídia falamos até em função de outras coisas da Manchete, mas sei que ela está bem, sei que ela está em Portugal. Tenho falado com o Gonçalo. O Gonçalo, há pouco tempo, nós nos falamos, e é um amigo querido. Está lá em Portugal, fazendo um grande sucesso, trabalhando muito. Está muito bem. Logo após Chica, ela reprisou em 2005 no SBT. Quando houve essa reprise, nem todos os atores ficaram tão felizes da reprise da novela. O que você achou dessa reprise? Você recebeu todos os direitos com relação à reexibição? Na verdade, o que aconteceu foi o seguinte. Existe uma lei que rege, né, a reexibição e a venda das telenovelas. Nunca tinha acontecido da novela ser reexibida num outro canal de televisão. Essa foi a grande discussão, né? Porque quando a novela é reexibida na mesma emissora, existe uma lei que rege aquilo. O percentual que você vai receber em função daquilo que você ganhou, enfim, direito autoral, né? Naquele caso, isso foi uma novidade. É um outro canal reexibir uma produção da Manchete. Aí havia discussão. Obviamente, alguns atores queriam ganhar mais, outros aceitaram, outros não. Mas aí era uma postura pessoal em relação ao seu valor de trabalho. Né? O que eu achei importante na reexibição foi a confirmação de uma coisa que o Avancini falava, tanto da Chica quanto de Mandacaru, que também foi reexibida, que ele falava durante as gravações de que nós não tínhamos essa noção. Então, nós estamos fazendo novelas muito populares. Nós estamos fazendo novela que as pessoas vão gostar. Se elas conhecerem, elas vão gostar. E nós tínhamos feito numa emissora que não tinha, né, uma abrangência muito grande, né, a TV Manchete. E quando isso vai para o SBT, aí foi espetacular. Eu recebi a reexibição como se fosse no mesmo canal. Né? Alguns colegas não aceitaram isso, entraram com o processo, é natural. Naquela época, não era interessante para mim entrar com o processo, era interessante a negociação que estava sendo estabelecida, e o que o SBT se comprometeu em pagar, ele pagou. Né? Mas aí era uma postura muito pessoal, muito que cada um tem em relação à sua carreira. Né? Compreendi. Mas a reexibição foi muito interessante. Não sei se você me ouviu falar, por quê? Não te ouvi, não. Você puder repetir? Tá. Então, o que eu falei? O Avancini, quando nós gravávamos, tanto Chica da Silva quanto Mandacaru, ele falava que nós estávamos fazendo novelas muito populares, que se as pessoas tivessem a oportunidade de conhecer, gostariam imensamente. A Rede Manchete, ela tinha uma audiência pequena, né? E já foi uma boa audiência na época. Mas a reexibição no SBT, primeiro nos levou para um público muito diferente, muito maior, e confirmou aquilo que o Avancini falava.
As pessoas gostaram imensamente da exibição, a novela era realmente popular, e a gente faz novela para ser popular, para as pessoas gostarem, para elas se entreterem, se informarem, né, se emocionarem. Então a reexibição serviu muito para isso. Acredito muito nisso, e vocês ganharam assim, um público enorme, inclusive também latino. Não sei se você conhece, mas a novela reprisou, não sei se ainda reprisa, mas reprisou muito na América Latina, e quase a metade dos nossos seguidores são de algum país da América Latina. Oh, que coisa são boa, vários que coisa canais, como América TV, GolTV, e várias outras que reprisam, tanto Dana Beja quanto Chica da Silva. E eles são apaixonados. Não sei se você viu nos comentários aqui, vários em espanhol. Eu não estou conseguindo ler porque está muito pequenininho aqui para mim. Sim. Mas depois eu vou dar uma olhada. Certo. Jaime, eu quero te agradecer por você reservar o seu tempo para falar com a gente, para revisitar a Chica. Foi muito importante para mim e para todos nós. Eu quero que você saiba que se você precisar da nossa página para divulgar qualquer trabalho seu, você pode contar com a gente. Nós estamos aqui para apoiar todos os atores que fizeram parte da novela Chica da Silva. E eu estou boquiaberto, né? O Caio de Castro me falou que você era um gentleman. Eu falei assim, ah, será que é mesmo? E realmente confirmou aquilo que ele disse. A sua educação, a sua... A maneira como você conduziu a live também, porque a live é para você e você está dentro dela, você também conduziu, foi maravilhosa. Eu quero te agradecer de coração. E queria reservar esse momento para você, se você quiser divulgar alguma coisa ou chamar as pessoas para te seguirem, para você fazê-lo. Eu quero muito agradecer a você, agradecer ao Caio também, que foi uma força para a gente estar juntos hoje, né? E agradecer a todo mundo que está nos acompanhando e que acompanha minha carreira, as novelas que eu fiz. Agradecer demais. A gente faz sempre o nosso trabalho para as pessoas que nos assistem. Claro que tem todo o entorno da nossa profissão, tudo que tem em relação à nossa carreira, mas é sempre para quem nos assiste. Contamos histórias para vocês, né? E é uma honra e é um prazer, até hoje, estar fazendo isso. Eu tenho um privilégio muito grande, eu sonhei uma profissão e vivo dela até hoje. Estou aqui, a gente está na ativa, passando por todos esses momentos diferentes, tecnológicos, e de temas e de formas de contar a história, e continuamos contando histórias. Então, o que eu tenho para pedir é só isso, continuem nos acompanhando. É muito bom ter vocês e é para vocês que a gente realiza o nosso trabalho. Quero te agradecer imensamente também, me desculpar por essa nossa conexão não ter sido tão perfeita assim. A tecnologia aqui está um pouquinho aquém do que a gente merecia. Mas é isso, meu irmão. Muito obrigado, viu? A todos vocês. Nós que agradecemos de coração e tudo de bom para você. Não esquece, precisou da gente, estamos aqui, pode contar com a nossa página. Inclusive, a Nilza está falando aqui, se você puder, você pode também seguir nosso grupo lá no Facebook, que tem mais de 25 mil seguidores. Que bom. Várias pessoas falando de você durante a nossa divulgação. Pode acompanhar também os nossos seguidores lá também. Vamos lá, vamos fazer isso, com certeza. Tá? É isso. Maravilha, aí. Maravilha, meu velho. Ótima noite para você. Grande beijo. Se cuidem bem.